O presidente da Argentina, Javier Milei, atua no começo de seu mandato dentro da lógica do conceito de estado de exceção proposto pelo filósofo italiano Giorgio Agamben. Me parece, inclusive, que o modo de governar do Milei é paradigmático quando se considera esse conceito, ou seja, o conceito de estado de exceção. Como é que isso funciona? O executivo alega haver um estado de necessidade, uma condição excepcional, é o caso de Milei com relação às questões de natureza econômica, política, institucional na Argentina, e diante dessa condição, ele adota medidas também elas excepcionais, né? Esse pacotaço do Milei tem essa lógica, essa natureza. Além disso, como ocorre também em outros tantos casos, o executivo pretende, na verdade, com essas medidas, tomar os poderes do poder legislativo, quase que fundindo essas duas instâncias, né? Tanto é assim que as medidas excepcionais que estão sendo propostas pelo Milei transferem para o executivo missões que são claramente legislativas. Isso deve valer até 2025, com a possibilidade de extensão por mais 2 anos. Uma questão que tem sido muito debatida é quanto a efetividade das medidas propostas por Milei, ou seja, elas vão dar certo ou não vão dar certo? O caráter fundacional dessas medidas também fica evidente para todo mundo. Eu aqui tenho uma pequena discordância ou divergência com relação às avaliações que em geral têm sido feitas, porque me parece que Milei não precisa necessariamente que essas medidas funcionem numa perspectiva propriamente racional. Acho que a Milei bastaria estabelecer o caos na Argentina, pura e simplesmente, e vamos lembrar que ele tem uma origem anarquista importante, né? E deste caos, que não é uma, né, que não tem um funcionamento racional em sentido estrito, mas tem uma importância fundacional à medida em que destrói tudo, é deste caos que ele espera que emerja a nova Argentina. Argentina que ele tem em mente e que ele desenhou a rigor nos projetos de lei que enviou para o Legislativo. Tem uma segunda dúvida, diria que relevante, é se em meio a este caos que está estabelecendo o Milei, ele não pretende partir para uma situação autoritária em sentido próprio, né? Decretar, por exemplo, estado de sítio e coisas dessa espécie. É preciso ver como é que essa dinâmica vai avançar. Aqui no canal a gente vai acompanhar essa situação, na Argentina, e a gente volta a falar sobre isso, em um futuro próximo. Um abraço para todo mundo, até mais. Tchau, tchau. Quiero destacar el gesto patriótico, la generosidad del presidente Macri y de la señora Bullrich de acompañarnos en este tramo de la campaña.